Salve, rapaziada! E aí, como vocês estão, velho? Suavidade? E seguinte, mano, hoje eu vim aqui fazer um vídeo aí. Na verdade, eu vim mostrar pra ESPN aqui como que se faz um top 50 de jogadores da NBA de verdade. Porque vocês lembram que aquele top 50 que eles fizeram lá foi meio paia, né? Meio paia, vamos dizer assim. Então é isso que eu vim fazer aqui hoje, rapaziada. Top 50 de jogadores da NBA, mano. Só que antes aí, mano, deixa eu só explicar os critérios que eu utilizei aqui pra fazer esse top 50. Na verdade, o top 50 aqui de hoje vai ser um top 50 de jogadores que tem grandes premiações individuais aí, mano. Porque, na minha opinião, é o seguinte, cara. Se você for comparar um jogador com outro, você tem que comparar os prêmios individuais ali. O que eu tô querendo dizer? Títulos nesse top 50 não vão contar. Porque título é coletivo, né, mano? Então, o meu top 50 vai funcionar assim, claro. Se você quiser fazer um top 50, colocar até... Eu até peço pra você, coloca o seu top... Não vou falar pra você colocar um top 50, porque vai dar muito. Mas coloca um top 10 de jogadores aí da história da NBA, na sua opinião. Coloca aí e coloca o seu argumento que você utilizou pra gente discutir aí. Só não venha falar merda do meu, porque o meu é esse aí, cara. Tá ligado? E ó, eu não tô colocando de achismo, não. Tipo, ah, eu acho que é esse, eu acho que é esse. Não, não. É tudo organizado, tio. Se você olhar aí na descrição, vai ter uma planilha com a pontuação que eu coloquei. E quando eu falo de pontuação, vocês vão lembrar daquele vídeo que eu fiz aí diversas vezes. Quem dominou os anos 90, quem dominou os anos 2000, quem dominou aí a última década, quem dominou os anos 80. Então eu fiz a soma de todos esses vídeos aí que eu fiz, de todas as pontuações, tá ligado? Desde a criação da NBA, pra poder ranquear todos os jogadores ali, mano. Então não é nada inventado. Os jogadores têm a pontuação e eles vão ficar no ranking. Se você não assistiu esse vídeo, convido você a assistir todos esses vídeos aí, quem dominou os anos 90, 80, 2000, 2010, enfim, assista esse vídeo. E nesse vídeo eu usava o seguinte critério e também vou usar aqui hoje, que é MVP e MVP das finais valem 3 pontos, novato do ano e líder de pontos por jogo valem 2 pontos, líder em assistências, líder em rebotes, líder em tocos e líder em roubos de bola valem 1 ponto. E no final, pra gente gerar um desempate ali e também não ficar aquela coisa injusta com alguns jogadores aí que jogaram muito bem aí nas temporadas da NBA, a gente dá 1 ponto pra cada All-NBA First Team que o cara teve, beleza? O título da NBA, na verdade, só vai entrar aqui em critério de empate. Quando dá empate, aí eu olho os caras que foi campeão, o cara que ganhou mais, até mesmo o cara que foi jogador defensivo do ano, tá ligado? E lembrando também, mano, que nesse top 50 aqui, os jogadores que se dão melhores são aqueles jogadores que mantiveram aí uma regularidade na carreira. Que é o quê? Quando o cara sempre manteve a média na carreira dele ali, tá ligado? Então aqueles jogadores que tiveram um boom extraordinário do nada, assim, depois sumiram novamente, pode ser que eles fiquem um pouquinho mais pra baixo. Vocês vão perceber isso aí quando eu mostrar o top 50, então bora lá. Então vamos lá, rapaziada, vamos ao 50º jogador da minha lista aí, que foi Elvin Hayes, mano. Elvin Hayes aí que foi uma vez líder em pontos por jogo, duas vezes líder em rebotes, três vezes All-NBA First Team, somando aí 7 pontos. E na verdade a gente teve um empate tremendo aqui, ó, que foi do 51º até o 45º, mano. Só que aí eu usei aquele critério. Então vamos lá, em 49º nós temos Anthony Davis, mano. O Anthony Davis aí, que foi 3 vezes líder em tocos e 4 vezes All-NBA First Team, somando aí 7 pontos no total. Em 48º nós temos Dikembe Mutombo, gigantesco aí, mano, que foi 2 vezes líder em rebotes e 5 vezes líder em tocos, também somando 7 pontos. Em 47º nós temos Dwayne Wade, mano. Dwayne Wade, que foi uma vez MVP das finais, uma vez líder de pontuação e foi 2 vezes All-NBA First Team, também somando 7 pontos. 46º, Isaiah Thomas, que foi uma vez MVP das finais, uma vez líder em assistências e 3 vezes All-NBA First Team, 7 pontos. Em 45º temos Dennis Rodman, que foi 7 vezes líder em rebotes, mano, somando 7 pontos. 44º, Julius Erving, que foi uma vez MVP, 4 vezes All-NBA First Team, somando 7 pontos. Ele poderia até ficar um pouquinho mais alto aí se ele tivesse jogado a carreira inteira na NBA, né? Só que ele jogou na NBA. 43º, Giannis Antetokounmpo, mano. Giannis Antetokounmpo, que tem 2 MVPs e 2 vezes All-NBA First Team, somando 8 pontos. 42º, Charles Barkley. Charles Barkley foi uma vez MVP, uma vez líder em rebotes e 5 vezes All-NBA First Team, somando 9 pontos. Entramos aqui em mais 4 jogadores que ficaram empatados, hein, mano? Só se liga aí. Em 41º nós temos Paul Arzin, que foi uma vez novato do ano, 2 vezes líder em pontos por jogo e 3 vezes All-NBA First Team, somando 9 pontos. Em 40º, Bill Walton, uma vez MVP, uma vez MVP das finais, uma vez líder em rebotes, uma vez líder em tocos e 1 All-NBA First Team, somando 9 pontos. Em 39º, Kawhi Leonard, 2 vezes Finals MVP,
uma vez líder em roubos de bola por jogo e duas vezes All-NBA First Team, somando 9 pontos. 38º, Jason Kidd. Jason Kidd que foi 5 vezes líder em assistências e 5 vezes All-NBA First Team, somando 10 pontos. 47º, nós temos Wes Unseld, que foi uma vez MVP, uma vez MVP das finais, foi novato do ano, foi líder em rebotes e também foi uma vez All-NBA First Team. 36º, nós temos Dirk Nowitzki, que foi uma vez MVP, uma vez MVP das finais e 4 vezes All-NBA First Team, somando 10 pontos. 35º, nós temos Russell Westbrook, que foi uma vez MVP, duas vezes líder em pontos por jogo, duas vezes líder em assistências e duas vezes All-NBA First Team, somando 11 pontos. Em 34º, nós temos Rick Barry, que foi uma vez MVP das finais, novato do ano, foi uma vez líder em pontos por jogo e uma vez líder em rebotes por jogo, e também 3 vezes All-NBA First Team, 11 pontos. 33º, Kevin Garnett, uma vez MVP, 4 vezes líder em rebotes e 4 All-NBA First Teams, também somando 11 pontos. Em 32º, nós temos George Mikan, que foi 2 vezes líder em pontos por jogo, 2 vezes líder em rebotes e 5 vezes All-NBA First Team, também somando 11 pontos. Em 31º, nós temos Dwight Howard, que foi 5 vezes líder em rebotes, 2 vezes líder em tocos e 5 vezes All-NBA First Team, somando 12 pontos. Em 30º, nós temos Willis Reed, que foi uma vez MVP, 2 vezes MVP das finais, novato do ano e também foi uma vez All-NBA First Team, somando 12 pontos. Em 29º, nós temos Bob McAdoo, que foi uma vez MVP, novato do ano, 3 vezes líder em pontos por jogo e uma vez All-NBA First Team, somando 12 pontos. Em 28º, nós temos Elgin Baylor, que foi novato do ano e foi 10 vezes All-NBA First Team, somando 12 pontos. Em 27º, nós temos Stephen Curry, 2 vezes MVP, 1 vez líder em pontos por jogo, 1 vez líder em roubos de bola e 3 vezes All-NBA First Team, somando 12 pontos. Em 26º, nós temos Neil Johnston, que foi 3 vezes líder em pontos por jogo, 1 vez líder em rebotes e também foi 6 vezes All-NBA First Team, somando 13 pontos. 25º, John Stockton, que foi 9 vezes All-NBA First Team, foi 2 vezes líder em roubos de bola e também foi 2 vezes All-NBA First Team, somando também 13 pontos. 24º, George Gervin, que foi 4 vezes líder em pontos por jogo e também 5 vezes All-NBA First Team, somando 13 pontos. Em 23º, nós temos David Robinson, que foi 1 vez MVP, novato do ano, 1 vez líder em pontos por jogo, 1 vez líder em rebotes, 1 vez líder em tocos e 4 vezes All-NBA First Team, também somando 13 pontos. 22º, Steve Nash, que foi 2 vezes MVP, 5 vezes líder em assistências e 3 vezes All-NBA First Team, somando 14 pontos. Em 21º, Chris Paul, que foi novato do ano, foi 4 vezes líder em assistências, 6 vezes líder em roubos de bola e 4 vezes All-NBA First Team, somando 16 pontos. Top 20 agora, hein? 20º, James Harden, 1 vez MVP, 3 vezes líder em pontos por jogo, 1 vez líder em assistências e 6 vezes All-NBA First Team, também somando 16 pontos. Em 19º, nós temos Jerry West, que foi 1 vez Finals MVP, 1 vez líder em pontos por jogo, 1 vez líder em assistências e 10 vezes All-NBA First Team, somando 16 pontos. Em 18º, nós temos Karl Malone, que foi 2 vezes MVP e 11 vezes All-NBA First Team, somando 17 pontos. 17º, Allen Iverson, dessa vez o Iverson não foi injustiçado e ficou fora da lista, hein? 1 vez MVP, novato do ano, 4 vezes líder em pontos por jogo, 3 vezes líder em roubos de bola e 3 vezes All-NBA First Team, somando 19 pontos. Em 16º, nós temos Hakeem Olajuwon, que foi 1 vez MVP, 2 vezes Finals MVP, 2 vezes líder em rebotes, 3 vezes líder em tocos e 6 vezes All-NBA First Team, somando 20 pontos. 15º, nós temos Bob Cousy, que foi 1 vez MVP, 8 vezes líder em assistências e 10 vezes All-NBA First Team, somando 21 pontos. 14º, Bob Pettit, que foi 2 vezes MVP, novato do ano, 2 vezes líder em pontos por jogo e 10 vezes All-NBA First Team, somando 22 pontos. 13º, Moses Malone, 3 vezes MVP, 1 vez Finals MVP, 6 vezes líder em rebotes e 4 All-NBA First Team, somando 22 pontos. 12º, Bill Russell, 5 vezes MVP,
4 vezes líder em rebotes e 3 All-NBA First Team, somando 22 pontos. 11º lugar, Oscar Robertson, uma vez MVP, novato do ano, uma vez líder em pontos por jogo e 7 vezes líder em assistências e também 9 All-NBA First Team, somando 23 pontos. Agora é top 10, mano. E nesse 10º lugar, olha quantos pontos esse cara somou. Pra você ver que a numerologia desse cara realmente funciona, só se liga. 10º lugar, Kobe Bryant. Uma vez MVP, duas vezes Finals MVP, duas vezes líder em pontos por jogo e 11 All-NBA First Team, somando 24 pontos. 24 pontos o Kobe Bryant. E só ele fez 24 pontos, mais ninguém. Não empatou com ninguém. Em 9º lugar, nós temos Kevin Durant. Uma vez MVP, duas vezes Finals MVP, novato do ano, 4 vezes líder em pontos por jogo e 6 All-NBA First Team, somando 25 pontos. Em 8º lugar, nós temos Larry Bird, com 3 MVP, 2 MVP das finais, novato do ano e 9 vezes All-NBA First Team. 7º lugar, Shaquille O'Neal, 1 MVP, 3 MVP nas finais, novato do ano, 2 vezes líder em pontos por jogo e 8 All-NBA First Team, somando 26 pontos. 6º lugar, Tim Duncan, 2 MVPs, 3 MVP das finais, 1 vez novato do ano e 10 All-NBA First Team, somando 27 pontos. Em 5º lugar, a gente tem Magic Johnson, com 3 MVPs, 3 MVP das finais, 4 vezes líder em assistências, 2 vezes líder em roubo de bola e 9 vezes All-NBA First Team, somando 33 pontos. Em 4º lugar, LeBron James, mano, com 4 MVPs, 4 MVP nas finais, 1 vez novato do ano, 1 vez líder em pontos por jogo, 1 vez líder em assistências e 13 All-NBA First Team, somando 42 pontos. Em 3º lugar, Kareem Abdul-Jabbar, com 6 MVPs, 2 MVP nas finais, 1 vez novato do ano, 2 vezes líder em pontos por jogo, 1 vez líder em rebotes, 4 vezes líder em tocos e 10 All-NBA First Team, somando 45 pontos. Em 2º lugar, Wilt Chamberlain, com 4 MVPs, 1 MVP das finais, 1 vez novato do ano, 7 vezes líder em pontos por jogo, 11 vezes líder em rebotes por jogo e 7 All-NBA First Team, somando 49 pontos. Em primeiríssimo lugar, não poderia faltar ele, né, mano? O monstro sagrado, o melhor jogador de todos os tempos e também o melhor jogador de todos os tempos no Chicago Bulls, Brian Scalabrine, mano. E é isso aí. Aqui termina o meu top 50, espero que você tenha gostado. É brincadeira, brincadeira. Primeiro lugar, né, rapaziada? Michael Jordan. Não, olha a apelação. 5 vezes MVP, 6 vezes Finals MVP, novato do ano, 10 vezes líder em pontos por jogo, 3 vezes líder em roubos de bola por jogo e 10 All-NBA First Team, somando incríveis 68 pontos. 68 pontos. O segundo lugar fez 49, velho. Então... tem uma certa apelação aí. Então, rapaziada, é basicamente isso, mano. Lembra que eu falei pra vocês? Os jogadores que manteram a regularidade durante a carreira vão se dar bem nesse top 50 aqui. E dizendo que não é uma parada oficial, mano. É apenas a minha forma de ver como que você compara um jogador com o outro. Eu comparo com coisas individuais, porque título é coletivo, né, mano? Então, não tem como comparar, a não ser pra você tirar um critério de desempate também, né? E, ó, não esqueça de deixar aí nos comentários qual que é o seu top 10, por favor, deixa aí, tá ligado? E espero que vocês tenham gostado, espero que vocês não me xinguem, mas é apenas a minha humilde opinião e eu trouxe os números, trouxe a somatória dos números, trouxe todos os dados aqui pra comprovar. E assista os outros vídeos lá de quem dominou as décadas, beleza? Então é isso, rapaziada. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu like, compartilha, se inscreve aqui no canal que é nóis. Valeu, rapaziada.